vocês, meus amores. Eu sou a Liane Almeida e esse é o canal Vida Simples para vocês. E nós somos de Ji-Paraná, Rondônia, meus amores. No vídeo de hoje, meus amores, eu vou estar apresentando para vocês uma jardineira bem simples, porém muito bonita, que o Mozão fez para mim com materiais aqui mesmo da nossa casa, tá, meus amores? Olha aqui para vocês verem. Lembrando que eu vou fazer o vídeo em duas partes, para não ficar muito grande aí para vocês. A primeira parte eu vou apresentar a jardineira para vocês, montar toda a terra onde vai ser plantada nossas suculentas e vocês vão acompanhar passo a passo. Mas antes disso, meus amores, já quero pedir a você que se inscreva no nosso canal, deixe um joinha aí para fortalecer e compartilhe os vídeos aí do canal mais feliz do Brasil, meus amores. Vem comigo aqui, meus amores. Olha só, aqui tá a jardineira. Como não foi possível eu mostrar o Mozão fazendo passo a passo para vocês, eu tô aqui com uma trena e vou estar medindo as dimensões aqui dela para passar para vocês aí, para vocês terem uma noção como ficou. Olha aqui, vocês vão achar ela bonita também. Então vamos lá, mostra aqui de pertinho, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês as dimensões da nossa jardineira. Olha aí, ela é de madeira, tá vendo, ó? Ela é de madeira. Eu vou medir aqui o comprimento dela para vocês verem, ó. O Mozão fez ela com 80 centímetros, 82 centímetros de comprimento, tá vendo, ó? A largura, gente, é 46 centímetros, tá, ó? Pra vocês verem aí. Eu queria ter mostrado o Mozão fazendo, mas não foi possível, né? Ah, aí ele usou madeira, tá, ó? Esse tipo de madeira aqui de encaixar e fez todo o procedimento de verniz. Ficou muito bonitinho, gente. Olha pra vocês verem, ó. Ficou muito lindo ela. Ah, o pé, eu vou mostrar o tamanho do pé dela para vocês verem. O Mozão usou dois caibros, ó, em formato de X. Aí o tamanho do pé, segura aqui, Mar, pra mãe medir aqui. Segura aí que a mãe vai medir o pé aqui pro pessoal saber. Aí, gente, o tamanho do caibro aqui foi 70 centímetros, tá? 70 centímetros o tamanho dos caibros para fazer o X do pezinho da nossa jardineira, tá? Olha só que linda. Aí aqui no meio, o Mozão deixou uma abertura onde vai ser feito o dreno da nossa jardineira. E como ela é de madeira, gente, o que que eu vou fazer para proteger, né? Eu já deixei aqui uns plásticos onde eu vou estar forrando ela para proteger, tá, gente? Antes disso, eu vou também usar essa redinha aqui, ó, colocar aqui dentro. Pra quê? Isso aqui é pra filtrar, gente, quando a gente fazer, quando a gente molhar as nossas plantas, sabe? Vou colocar aqui, ó, que aí a terra não caia aí dentro da sua casa e da sua varanda. Vou colocar essa redinha pra proteger. Aí eu vou vir com esse plástico aqui, ó, pra proteger as laterais da nossa jardineira, tá? Como é de madeira, a gente tem essa preocupação para que ela dure, né? Sua jardineira não estrague fácil. Olha aí pra vocês verem. Forrar assim, ó, com plástico. Deixar ele todo dentro da jardineira, ó. Pra proteger as laterais, né? As paredes. Até aqui também eu vou colocar um pedacinho de plástico aqui, ó. E aí, gente, vocês gostaram da nossa jardineira? Se vocês gostaram, não esquece de deixar o joinha aí pra nós, tá? Se vocês gostaram e quer fazer esse tipo de jardineira, deixa aqui nos comentários, que eu vou estar pedindo pro meu fazer mais uma jardineira para mim. Quem sabe eu posso estar gravando para vocês, né? Olha só, vamos colocar aqui, ó, o plástico. Eu já estou com a terra prontinha ali, gente, para colocar. Olha só, protegi toda a parede da minha jardineira. Tá vendo, ó, com plástico, ó? Olha aí, ó. Protegi tudo por dentro. Embaixo tem uma redinha verde que é para filtrar a sujeira quando molhar, né? Para não sujar a casa. Aí o dreno, gente, das plantas, quando colocar a terra aqui, vai ficar parado esse negócio aqui. Eu vou usar isopor, tá até aqui, ó, picadinho, ó. Pra não ficar pesado, viu, gente? Vou usar o dreno aqui, o isopor pra colocar aqui por baixo, pra drenar as plantas, né, amor? Uhum. Fala aí pro pessoal, bem. Pra drenar e ficar mais leve, que já vai o substrato aí, né? Aí se quiser... mover a jardineira, fica mais fácil. Isso, porque eu vou colocar isopor, porque a jardineira já é de madeira, né?
Já tem os caibros aqui. Então, eu vou, em vez de usar pedras por baixo para fazer a drenagem, eu vou usar isopor picadinho aqui, ó, para ficar mais leve. Mas pode estar usando pedra, o carvão. Isso. Olha só, Ben, já tem um monte aqui, ó. E aí, gente, estão gostando? Gostaram da nossa jardineira? Agora eu vou já fazer os procedimentos de colocar a terra aqui, tá? Pode ficar crepe aí, ó, ou não? Não, na hora de colocar a terra ele fica paradinho. Eu vou colocar aqui os procedimentos. Então, meus amores, agora já vou começar os procedimentos aqui. Lembrando que essa terra aqui, gente, ó, substrato aqui já tá preparadinho, ó. Com esterco de galinha, tá bem top mesmo essa terra aqui, ó. Aí primeiro eu vou colocar o isopor aqui embaixo, ó. Legal, bem, vou tirar um pouco, tem muito. Não precisa ser tanto assim, não. Né? Só um pouquinho só, só pra drenar. Aí, ó. Aí, ó, dividi. Bem legal, olha aí, gente. Pra fazer o dreno aqui da nossas plantinhas. Agora eu vou colocar a terra aqui por cima, gente. Ó. Aí a água vai bater aqui e já vai drenar, né, bem? Eu estou observando que eu não quero que apareça o plástico, né? Eu quero que o plástico fique tudo dentro da terra. Dentro da jardineira aqui, ó. Eu não quero que ela apareça aqui. Aí eu vou ter esse cuidado na hora de eu colocar a terra pra tampar ele tudo, sabe, gente? Olha aí, vocês veem, ó. Agora eu vou colocar a terra já. O moço sempre faz coxo pros gados, gente. Assim, ó, pra colocar o sal, né? Aí eu falei pra ele fazer um coxo pra colocar as plantas. Né, amor? Assar o tipo um coxo. Aí eu vou colocar a terra, ó. O substrato, né? Já tá bem preparadinho aqui, com muito carinho, essa terra que o amor preparou aqui, ó. Com adubo. Já misturou uns adubos aqui que ele faz. Aí, gente, se vocês quiserem ver o Mo fazendo essa jardineira, vocês deixam bastante like aí no vídeo, compartilha para ter bastante visualizações, que aí eu vou pedir pro Mo fazer aí uma jardineira passo a passo para vocês verem, tá? Porque eu, particularmente, gostei demais dessa jardineirinha aqui, gente. Eu gostei tanto dela, gente, vocês não têm ideia. Porque ela ficou muito linda mesmo. Acho que vai ficar mais linda ainda quando tiver com as plantas, né? Olha aí. Colocar mais terra, né, bem? Despejar logo aqui tudo. Ó. A ideia, bem, é esconder o plástico, né? Porque eu não quero que apareça ele, né, bem? Vou pegar mais um pouco lá, senão não dá pra tampar, ó. Né? Dá um pausa aí, meu bem. Vai lá buscar mais terra pra nós, que ainda faltou terra aqui que tem que tampar, hein? Já a gente volta, meus amores. E aí, meus amores? Consegui finalizar aqui, ó. Coloquei toda a terra na minha jardineira. Tá bom, gente? Agora eu vou para a segunda parte do vídeo, meus amores. Você que ficou comigo até o final desse vídeo, meus amores, não esqueça de deixar um joinha aí para nós, compartilhar os vídeos, tá? E não perca a parte 2 do vídeo, onde eu vou estar colocando todas as plantinhas aqui, as suculentas, e vocês vão ver o resultado, como vai ficar nossas plantinhas, tá, gente? Um grande abraço. O vídeo de hoje eu quero mandar com muito carinho. Um grande beijo ao meu filho Igor, que não está aqui com a gente, tá, meu bebê? Está lá na minha sogra porque está trabalhando. A mãe quer dizer a você que ama muito você, tá, bebê? Grande beijo a você. E um abraço também com muito carinho a todos os meus seguidores, as pessoas que estão curtindo, estão compartilhando os vídeos do canal mais feliz do Brasil, meus amores. Grande beijo a você e até o próximo vídeo. A gente se encontra no próximo vídeo plantando as nossas plantinhas aqui. E eu tenho certeza que você vai gostar. Valeu, meus amores. Beijos!